E aí galera, beleza? Eu vou ensinar vocês a abrir essa caixa da LG aqui, desse som aqui, ó. É o modelo MCV904 aqui, ó. Vou abrir ela para vocês verem. Beleza? Primeiro vocês vão precisar de uma dessas ferramentas aqui, ó. Uma espátula, uma chave de fenda e um martelo. Beleza? Vou ensinar agora para vocês aqui. Filma eu aí. Primeiro eu vou virar a caixa aqui, ó. Tá vendo, galera? Ó. Vou colocar desse lado aqui, aí vocês. Vocês colocam a chave bem nesse cantinho aqui, ó. E dá uma pancada, ó. Ela vai abrindo, ó. Aqui, ó. Como já abriu um pouco. Ó. Tá vendo, galera? Ó. Que já abriu um pouco. Agora vocês vão precisar agora da espátula aqui, ó. Pra tirar aqui nos cantos, na lateral. Ó, vocês vão virar de novo. Vocês vão assim, ó. Vamos forçando um pouco, ó. Agora o outro lado. Ó. Opa. Deixa eu ver aqui a posição. Nossa, aqui tá muito mole. Vou pegar uma chave, outra chave de fenda. Aqui abrindo, mostra aqui. Vocês podem ir virando, galera, ó. Tá se abrindo já. Com cuidado para não morder a madeira, né? Se morder fica feio. Ó, tá saindo aqui, ó. Mais um pouco. Pronto. A cola desprendeu aqui da madeira. Agora eu vou virar aqui para vocês verem. Aqui, ó. Pronto, já tirei aqui, ó. Ó, galera, ó. Agora eu vou mostrar para vocês o ímã desse alto-falante aqui. Olha, ó. Olha o tweet onde é dentro da caixa o tweet. O alto-falante. Que é o duto. Vamos ver esse alto-falante aqui, galera. Desculpa aí se o vídeo vai ficar muito grande, mas para vocês verem aqui. Um ímã desse alto-falante aqui de 8 polegadas. Da LG. Tem 4 parafusos aqui, ó.
Vamos ver como é que é o ímã. Também tô surpreso, galera, pra ver. Ó, vou virar aqui, ó. Vou botar até 3. 1, 2, 3. Mostra aqui. Ó o ímã, galera, ó. Até que é barrudo, hein? 280 watts. 8 ohms. Ele é 6 polegadas. Até que é grande o ímã. Ó, tem um capacitor nele. Que eu acho que esse capacitor vai pro Twitter aqui em cima. Beleza? Espero que vocês tenham gostado. Um abração a todos aí. Isso aqui é a minha coleção. Aqui, ó. Tem mais um LG ali, ó. Beleza? Nós estamos juntos aí. Deixa o like aí. Não se inscreva de inscrever no canal aí. Quase batendo aí 1K aí de inscrito aí. É nóis. Tamo junto. Vou encerrar o vídeo por aqui.